Eu quero que você diga para mim o que você nunca sentiu que não tem na natureza. Como eu disse para você, às vezes a árvore, o vento passa, balança, a gente bambeia. Muita gente já bambeou na sua vida, já balançou na vida sem saber o que fazer. Muita gente já tombou, que é como caem nossas árvores. Muita gente aí está poluída de sangue, como está poluído nosso rio. Muita gente está, como eu disse, na hora da ira da árvore, estoura, como se fosse um vulcão também. Porque o vulcão é isso, o vulcão ele se sustenta até uma hora que não aguenta mais. Entender o que é a natureza, mas para entender ela a gente tem que ser ela. Nós temos que ser ela.